Você fazer um suco. É bom demais. Diretamente do pé. Bem docinho. Meus amores, tô indo ali, gente, tirar uma fruta. E é uma delícia, gente, pra fazer suco. Muito bom. E eu vou estar mostrando pra vocês. Já passou o tempo da manga, né? Agora acabou minhas mangas, né? Vou atrás dessa fruta e vou mostrar tudo pra vocês. Meus amores, agora eu vou estar mostrando pra vocês aonde eu vou tirar essa fruta, gente. E eu vou estar tentando colocar uma escada. Vê que invenção. Vamos ver se vai dar certo. Uma escada. E meu esposo vai estar me ajudando pra gente estar tirando essa fruta. E vamos que eu vou lhe mostrar como é que eu vou fazer. Vou ver se eu consigo com nada mear esse balde. Esse balde aqui, gente. E vamos comigo. Antes de eu mostrar a fruta, que eu vou estar ali pegando ali, eu vou mostrar outra coisa pra feira de São João, gente. Porque é tradição daquelas pessoas que são católicos. Eu entendo que tem outras religiões e respeito, né? Mas por aqui, meus pais têm essa tradição desde novo. Vem comigo que eu vou te mostrar como é que se tira essa fruta. Olha, gente. Muito bom. Ó. Muito docinho. Muito bom para fazer suco. Eu acho que agora você tá pegando tudo, hein? Mas tá bom. Bom não, mel. Meus amores, olha o tanto que a gente pegou. Quase meio balde já. A gente tirou esse já aqui no pé. Eu tirei, meu esposo tirou. Eu não dei conta não, gente. A formiga me pegou. Mordeu meu pescoço aqui, ó. Tava coçando bastante. E meu esposo tava de casaco. Aí ele, melhor, né? Melhor vestido pra isso. Pegou e subiu e tirou um pouco. E no chão, gente, tem bastante cajá. Olha isso. A gente vai estar catando aqui só os inteirinhos, né? Os bons mesmo. Pra acramentar aí o que a gente tirou do pé. E não para de cair, gente. É todo o tempo caindo. E estão tudo bonito, ó. Isso aqui é bom demais, ó. Morar num sítio é bom demais. Você tem esse privilégio aqui, ó. Uma fruta pra você chupar, uma fruta pra você fazer um suco. É bom demais, né? Vamos pro vídeo, gente. A gente vai estar catando aqui os do chão. Não pula o vídeo. E vamos lá, que eu vou lhe mostrar. Pessoal, você está conseguindo ver a quantidade de formiga que tem esse pé de árvore? Isso aí é um pé de manga, gente. E tem bastante formiga. E essas formigas, gente, o nome dela é Senhora de Engenho. Aqui. E foi a que me mordeu quando eu tava pegando os cajá. E vamos parar de enrolação. E agora vamos pro vídeo. Então, meus amores, vou estar encerrando aqui, por aqui a catada de cajá, porque minha filha tá aqui do lado, a gente improvisou aqui, botou uma cadeira, ela tá aqui assistindo com o celular do pai dela, pra gente ter conseguido aqui, né, gravar aqui. E eu vou ter que parar o vídeo, gente, porque ela tá aperreando pra ir pra casa. E esse foi o tanto, ó. Aqui, meus amores, eu tava mostrando pra vocês minha roupa de São João, gente. Bem simples mesmo.
E agora eu vou mostrar a fogueira. Olha, meus amores, a fogueira. Meu pai já acendeu já, ó, como tá. Olha, meus amores, ali a fogueira. E aqui, ó, as comidas. Ainda tem mais lá dentro. Aqui, meus amores, minha mãe já tinha colocado aqui na mesa mais canjica, bolo, ó, e milho cozinhado. Aqui, meus amores, eu já tava indo pra casa. Lógico, né? Fiz o meu pratinho, né? Mostrei ali a fogueira pra vocês, ó. A fogueira já tava se acabando, gente. Aqui, meus amores, já era o outro dia. E olha como tava a todo vapor. A fogueira ainda tava pegando, gente. Inacreditável. Aqui já era o terceiro dia. E esse dia aqui, gente, tava chovendo. E olha a fogueira como tava. E aqui, meus amores, tinha começado a chover. Olha o tempo como tava lindo, gente. Se gostou, curte, comente, compartilhe e se inscreva no meu canal para mais vídeos.